Olha só, caramelo zerinho roncando. Dorme com o rabinho entre as pernas, que tá com medo. Patinha meia cruzada, orelha para cima para escutar, para ficar atento. E dorme roncando. Como é que pode um cachorro roncar? Esse é o Zero Caramelo, meu cachorro. O outro safadão lá, ó. Esse é o Hulk.